Fala galerinha, Wolverine na área mais uma vez, aqui no canal Mecânica Meu Carro. Galera, estou aqui com esse Jaque J3 2011. Estão ouvindo aí, ó, barulho na correia aqui, ó. Vou estar aqui examinando ele e mostro a vocês o que é que está causando esse barulho na correia, beleza galera? Galera, tô com mais um Jaque J3, certo? Esse carro chegou aqui com um barulho na correia. E aí, pessoal, vou estar mostrando a vocês aqui, ó, onde está o problema desse carro. Visto aí essa polia ali, ó. Essa polia, essa aqui, ó, é a polia intermediária da correia do alternador, certo? Eu retirei aqui a correia fora e verifiquei e vi que ele está com barulho no rolamento. Então vou estar fazendo a substituição dessa polia e vou estar mostrando a vocês passo a passo como vocês vai estar fazendo para realizar a troca dela, caso o seu carro também esteja com barulho na correia e seja ela, tá pessoal? Vale bem salientar que você deve retirar a correia fora, verificar ali como é que está os PK das correias, se estão todos bem encaixados, né, nas polias. Também verificar se eles estão bons, tá? Se não tá trincado, se não tá ressecado, e também aqui a parte da traseira da correia também se não está muito lisa, tá? Se você passar a mão aqui, ó, você vai sentir que ela é meia carraspinhenta, né? Isso aqui é justamente porque quando ela pegar na polia dessa ali, ó, que é lisa, ela facilita com que a polia gire junto com ela, tá certo? Então se ela tiver muito lisa, pronto, é aquela correia ali embaixo, ó, do hidráulico, você vai ver que ela não é carraspinhenta, ela é lisa. Por quê? Porque ela não tem nenhuma polia lisa que pegue nela. Tá entendendo? Ela é de um lado para o outro. Falar nisso, pessoal, eu tenho aqui o vídeo mostrando como vocês trocar a correia do hidráulico e também a do alternador desse carro, beleza, pessoal? Bem, pessoal, acabei de retirar aqui o rolamento. Aqui, ó. Vou balançar aqui para você escutar o barulho que ele está fazendo. Visto aí? Isso aqui, ó, vai fazendo com que a sua correia vá fazendo aquele barulho. Porque aqui, esse barulho é as esferas soltas aqui. Já não tem mais lubrificação, não tem mais nada. E aí, pessoal, esse rolamento aqui, ó, 6203. Porém, pessoal, você só vai conseguir comprar já com a polia. Visto aí, ó. Tô colocando aqui, ó, dessa marca aqui, tá? A referência aí, caso vocês queiram comprar, ó. Lembrando que a gente tem aqui, pessoal, nossa loja virtual Mecânica Meu Carro, tá? Você encontra peças e acessórios, ferramentas, tudo num preço bastante agradável para o seu bolso, tá? Para o seu bolso. Então, pessoal, a facilidade de retirar isso aqui foi o seguinte: não precisa mexer aqui, ó, não precisa só folgar a correia. Para folgar a correia, você vai folgar aqui, ó, folga essa porta, folga esse parafuso aqui, ó, puxa o alternador para cima, tá? Puxa o alternador para cima que ele vai, ó, caminhar isso aqui, ó, isso aqui é onde o esticador vai estar, né? Ele estava aqui, ó, mais ou menos, ó. E aí, ó, voltei essa parte todinha, voltou, ó, retira a correia aqui, ó, pessoal. Ó, a correia vai estar aqui, ó. Retira ela aqui, ó. Bota pro lado. Pronto. Retirou a correia. E aí você vai ter acesso a ele aqui, ó. Ó, ele pega aqui, ó. Certo? Qual a chave, pessoal? A chave é aqui. Você vai estar utilizando uma chave 16. Tá, pessoal? Uma chave 16 nesse parafuso aqui, ó. Como é a montagem, Wolverine? Caso você tenha retirado e ele tenha desmontado, ó. Visto aí, ó, com a arruela e o parafuso. Pega aqui, ó.
nessa posição. E aí vem a outra aqui, ó, outra arruela. Pega aqui. E esse separadorzinho aqui, ó. Olha. Isso aqui, pessoal, sem essa arruela aqui você não consegue apertar, tá? Esse separador aqui. Esse separador aqui, ele faz com que distancie ali, ó. Aqui, distancie, né? Pra o parafuso poder apertar a polia e ela conseguir, ó, girar. Sem isso aqui você vai imprensar o rolamento e aí vai amarrar a sua polia, tá? E aí, pessoal, coloquei aqui uma chave 16, coloquei aqui, ó, e eu consegui folgar pro lado esquerdo, tá, pessoal? Ó, pro lado de dentro do motor você vai estar folgando ele aí e facilmente. Não precisei tirar a correia do local, só retirei aqui, né? Não precisei tirar todinha ela, só retirei ela aqui para ficar mais fácil para retirar aqui o tensor, né? Tensor não, a polia, para não, quando for retirar, não tá forçando aqui o parafuso. Bem, pessoal, aí tá nossa correia no lugar. Pode recolocar, verifica se está os PK tudo no lugar certo, tá, pessoal? Tanto aqui quanto na polia lisa, lá embaixo, em todos os locais, ó, verifica se está todos bem encaixados. Se tiver passando um por cima, você pode arrebentar a correia, tá, pessoal? Então verifica bastante aqui os PK para evitar que possa arrebentar sua correia. Bem, pessoal, quero também aqui fazer um convite a vocês, né? Vocês que gostam daquelas músicas relaxantes, você pode encontrar também lá no canal do meu amigo, né? Se chama o canal lá Big Music, tá? Big Music. Você vai estar se inscrevendo lá, galera, ajudando esse meu colega, né? E lá ele toda semana, galera, todos os dias ele posta vídeo com músicas relaxantes para você. Aí, pessoal, nosso carro já funcionando, a correr no lugar, ó, silêncio total aí no carro aí, ó. Beleza, pessoal? Gostou da nossa dica? Olha, se inscreve aí no canal se você é novo aqui, tá? Deixa o joinha se essa dica ajudou vocês, que assim ajuda nosso canal a crescer cada dia mais aqui no YouTube. Lembrando que a gente também está no Instagram, tá? No @mecânica meu carro. Valeu, galera, até a próxima, se Deus quiser, fiquem todos com Deus.